no God. Stamp eternity on my eyeballs. Why didn't I have a word? Because there was no sign of anguish. Não me diga que essa geração é extravagante. Ser extravagante é ser como Estevão. Not to be like the world, not to be like the great majority of American Christians, but to be like Jesus Christ. Don't know why you're clapping. I'm talking about you. Talking about you. Eu vou falar sobre a teologia da prosperidade. O que é a teologia da prosperidade? A teologia da prosperidade, ela funda a fé nisso, no bem-estar, na felicidade, na cura, na solução imediata de problemas e principalmente na área financeira. Nós temos que ter paz, felicidade, satisfação, realização mediante a prosperidade financeira, mediante a aquisição de bens, e isso dado por Deus. Então a teologia da prosperidade prega: se você é pobre, tem que ser rico. Tem um carro velho, tem que ter um carro novo. Se você é empregado, tem que ser patrão. Tudo vai prosperar, e essa mudança financeira vai trazer a paz. Essa mudança financeira vai te realizar. Essa mudança financeira vai te satisfazer. Os membros da igreja que praticam a teologia da prosperidade, eles vivem em função de conquistar tais promessas. Concorda? E é uma ótima teologia para ser difundida no país, correto? Por quê? O Brasil é um país economicamente falido. Desde que você nasceu, você ouve a palavra que essa crise que está, crise, crise. Você nunca teve um salário mínimo alto, você nunca teve boas condições financeiras. Aí vem uma teologia, um modismo, uma igreja dizendo que se você crer, se você se converter, usar a sua fé, você vai enriquecer, você vai prosperar, você vai ter o que nunca teve: carros, casas, belezas, negócios, enfim. Então esse marketing num país desse funcionou igual um rastro de pólvora. Você abre uma igreja, faz uma propaganda violentíssima, que é a que tem na TV. Quem não vai visitar uma igreja dessa? Quem? Está todo mundo quebrado, está todo mundo desempregado, o salário é baixo, a promiscuidade juvenil é grande, então todo mundo engravida antes da hora, e aquela coisa, a dívida se alastra. Então essas igrejas incharam, porque a proposta é boa. Como é que é? Deus é um negócio bom, né? Eu já creio. Então se eu usar ele, tiver fé, eu vou enriquecer. É somente isso? Sim. Então essas igrejas incharam. Esse avanço emergente da igreja evangélica no Brasil, por conta do neopentecostalismo. Venha e se enriqueça. Venha e vire patrão. Quem que não quer ir? Não precisa estudar, trabalhar, só dizime, oferte e creia. Use a sua fé. Então está criando uma geração de crentes. Isso é mundial que eu estou falando. Uma geração de crentes interesseiros, materialistas. Cria uma geração de crentes que usa as coisas espirituais para as materiais. Cria uma geração de crente que trabalha, ora, jejua, estuda a palavra, só em função de uma coisa: ficar rico, prosperar, trocar de carro, trocar de casa, ganhar dinheiro, ter alguma coisa. Está criando uma geração de crentes materialistas, carnais, interesseiros, pessoas que usam toda a força e toda a fé e condensam. Concentram ela apenas na prosperidade. Só que ao mesmo tempo uma geração frustrada com Deus. Por quê? Porque a maioria deles não vai prosperar. Se você já fez parte disso, se você já tentou, orou, você pode me falar. E aí, prosperou? Cadê? Alguém prosperou? Não estou vendo ninguém rico aqui. Quem aqui Deus deu uma BMW? Levanta a mão.
não deu porque ele não prometeu que ia dar. Não deu porque a teologia da prosperidade nasceu da mente de Satanás. Não deu porque isso é do inferno. Não deu porque isso não é bíblico. Não deu porque isso tira a glória de Deus. Não deu porque isso é anticristão. Não deu porque Deus não tem compromisso com isso. Se você diz para um ímpio, para um mundano, que não tem a nossa fé, que você é cristão, a primeira coisa que ele vai vincular a você é o dinheiro. Então Satanás trabalhou de uma forma tão inteligente, que hoje, pelo menos aqui na nação brasileira, o evangélico está ligado à lavagem de dinheiro, está ligado à falcatrua, está ligado. Se você converteu há pouco tempo, ou não há tanto tempo, você provavelmente já ouviu isso. É nisso que consiste essa pobre teologia.